E muito boa noite, bom dia, boa tarde, boa tudo para vocês, seguidores aqui do Cafeteria Play. Eu sou o Vitor Moreira e olha aí, gravando minha primeira gameplay aqui pro canal, trazendo o jogo Mega Man X, um clássico do Super Nintendo. Resolvi trazer aí pra vocês porque marcou muito a minha infância. Eu falo muito desse jogo pro Wallace e pro Júnior, então nada melhor que trazer uma gameplay dele. Mas antes de começar o game aí, vamos aquela fortalecida pro canal aí, deixa seu like, se gostar do vídeo, é claro, segue aí no canal, se inscreve no canal, na verdade, pra ficar por dentro aí das gameplays que correm durante a semana aí, e dá uma olhada aí no nosso podcast, a gente tá com uma ideia aí bem legal aí, sobre vários temas da cultura pop, games em geral aí, dá uma buscada lá. E sem mais delongas, vamos começar o gameplay. Caraca, velho, essa musiquinha é muito da hora, mano. Eu me lembro muito bem quando eu era criança. Cara, pedi pro meu pai alugar toda vez a fita do Mega Man X, velho. Ficava o final de semana com ela, velho. Eu não conseguia zerar essa porra aqui, tão difícil que era, velho. Tá maluco. Ô, cacete. Eu tô jogando Mega Man X aqui no emulador, mas hoje em dia você encontra Mega Man X, até o X8, naquela coletânea que lançou tanto pra Play 4, Xbox, Steam. É uma coletânea muito legal pra quem nunca jogou o jogo, é um jogo plataforma muito legal de se jogar, velho. Eu até hoje jogo o game, não me canso dele, véio. É muito louco mesmo. Nossa, quando eu era criança eu ficava tentando, nossa, velho, ficava meia hora tentando derrotar esse cara aqui, mas pode ver que não tem barra de vida. Aí depois já me acostumei, você tem que ficar perdendo pra ele, velho. Isso aqui é uma batalha que não tem como ganhar. Ele fala que o Mega Man é um bosta, tá, não sei o que, é muito fácil derrotar. Aí surge o fodão do Zero. Legal que o Zero serve de como coach motivacional pro Mega Man aqui, porque o Mega Man perde, ele fala que ah, ele não tá com todo o seu poder, que tem que conseguir todos os poderes, peças de armadura e tal, pra poder ele derrotar o Vaio, que ele é muito forte, só não tá com todos os seus poderes. Nossa, o famoso password, caderninho cheio quando era criança, velho. Legal do Mega Man que tem, ó, oito boss pra matar, cada um com seu estágio. E aqui tinha um negocinho que você podia botar um mapa pra ver onde cada um ficava, né? Tipo, parece uma indústria o bagulho. Também tem como você ver os dados técnicos de cada
cada vilão, ataque, olha lá, peso, altura. Não dá muito pra isso não, deixava só no estágio mesmo. E sempre começa no pinguim, né? O pinguim lá tem uma peça de armadura que aí a gameplay fica mais rápida. Caraca. Quando tô sem vida, nunca sujo essas vidas, né? Mas só sujo quando tô com vida cheia. Olha lá, meu. Olha lá. Aí sujo o Dr. Light, o famoso Dr. Light. Na verdade eu fico chamando de Mega Man, mas na verdade esse é o X, né? O X. Ele é também um robô criado pelo Dr. Light. O Mega Man é o robô antigo e o X é o robô moderno, né? Vamos falar assim. Aí tem várias cápsulas dessas em várias fases, né? Não em todas, mas cada uma dá uma peça de armadura pro Mega Man. Botas, se não me engano tem o peitoral, o capacete e o Buster. Agora a gameplay fica legal, fica mais rápida. Ai! Quase que eu morro ali, velho. Vou por cima que por baixo é muito ruim, velho. Você tá maluco? Tem um carinha lá com uma armadura também. Sempre quando você chega em algum boss no Mega Man, tem essas portinhas pra separar a fase do boss. Esse boss até que não é tão difícil, o ruim é que ele tira dano pra cacete quando ele te atinge. E dá o tiro pro outro lado. Ainda se desse ginho ele fica invulnerável. Ô, filha da mãe. Olha lá, quase metade da minha vida, velho. Caraca. A diferença entre o Mega Man Rockman, né? O Mega Man clássico do Mega Man X é o Dash. O Dash... Apesar que o outro Mega Man também tinha o Dash. É essa famosa quicada na parede dele que salva você de várias quedas também. É como sempre em todo Mega Man, você derrota o boss, você ganha o poder dele, né? Ganha uma shotgun de gelo. Cada boss tem sua fraqueza, mas alguns você tem que começar sem nenhum poder, né? Então o pinguim é o mais fácil. Se eu não me engano... Acho que eu fazia essas fases. Fazia o pinguim... Esse boss chato pra caramba, a fase dele também é horrível, velho. Você tá maluco. Mas a musiquinha de cada fase é muito louca, velho. Você tá maluco. Ei, beleza. Não tô lembrando, acho que tem como você pular dessa parede pra aquela ali. Aí, não precisa ficar passando pra ser fiado daqui, né? Nossa,
Nossa, aquela liguinha é chata, hein? A liguinha é nada, né? O tamanho desse bicho. Nossa, ainda bem que veio vida. Esse elevador é chato também. Esse espinho encostou, morreu. Nem tô mudando. Ô, saco. Ah, que mentira. Atingiu o bicho lá, nem mirei nele. Já tô com metade da vida, velho. Chegar nesse boss, vou morrer. Nossa senhora. Não deu uma vida, não? Nossa, que travada. Muito pesado pro meu PC. Nossa, um de vida? Morri. O Mega Man, quando ele tá com pouca vida, ele fica assim, ó. Ofegante, ó. Fica piscando o LEDzinho na cabeça dele. Dá um hit desse bicho aqui, eu já morro, velho. Olha, ó. Ê, beleza. Tenho vida, já volta aqui já. Aí, gá. Aí. Nossa, o primeiro é chato, velho. Nossa. Você tá transportando, velho. Que merda de boomerang, velho. Nossa. Não acerto ele, velho. Que merda, velho. O vídeo vai ser só esse boss, velho. O cara. Ah, velho. Eu lembro que eu tinha raiva dele quando criança, velho. Que merda. Agora vai. Vou acertar o time que ele volta. Saco. Ah, ele sem chifre não teleporta não, ó. Acertei o time, ó. Droga. Olha lá, velho. Saco, viu? Já vai. Mais um. Aí. Nossa, que boss chato, mano. Nossa senhora. Mais chato que a fase, velho. Uma coisinha. Você pega o poderzinho dele. Você lança um bumeranguezinho. Agora começa. A fraqueza... O poder dele é bom contra essa lagartixa aqui. Camaleão, na verdade.
Ting Chameleon. Aqui, se eu não me engano, eu pego peitoral. É aqui em cima, aqui, ó. Esse sub-boss aqui é chatão também. Ele tem vida pra cacete. Vou começar a fumaçar, eu uso o bumeranguezinho, que daí é a fraqueza dele também. Ô, cacete. Pode pular. Aí, começou. Vou mudar o poder. Puta. Vou chegar sem vida de novo no boss. Que saco mole. Aí, foi. Lá a gente fala das cápsulas, blá, blá, blá. Aqui vai ganhar uma armadura. Já tomo menos dano. Da hora que a aparência do Mega Man vai mudando também, né? Não é só aquele joguinho que você pega o upgrade, a armadura, essas coisas assim, não. Ô, saco, esqueci dessas pedrinhas. Caralho, eu vou. Vou pular. Uma vida que eu já morri mesmo. Pra evitar de dar game over no vídeo. Olha que legal, um robô controlando um robô. Toma socão. Sacanagem, não dá pra mim com um robô pro boss, velho. Boss aqui é mamão com açúcar, velho, com esse poderzinho, meu. Olha só. Ai. Passar vergonha. Pera aí. Só assim, ó. Lá, pro outro. Ô, caralho. Matei. O poderzinho dele é legal, velho. Dá três tirão. É quando a gente pega o Buster, que é. Você consegue carregar as habilidades, não só o tiro. Aí o poder dele fica tipo, invulnerável por um tempo. Nossa, é muito da hora quando você não quer ficar passando por um monte de inimigo, um monte de bala. Mó da hora. Nossa, essa é uma das músicas mais legais do jogo, é essa aqui. Deixa eu subir nesse troço aqui que eu lembro que tem um sub-tanque aqui. Esse bagulho embaçado. Ah, não! Que bosta, velho. Ainda bem que eu peguei a vida.
Ah, não, velho. Caraca, velho. Deixa eu ir mais com calma que essa fase aqui é embaçada. Ele correndo, velho. Deixa eu ir por baixo, eu já peguei o subtanque mesmo. Bem mais fácil por baixo, velho. Ô, caralho. Ai, cara. Nossa, que susto, velho. Ah, é verdade, aqui tem um capacete, cara. Aí, foi. Agora a gente vai poder quebrar esses bloquinhos aí de capacete. Aí abre algumas áreas secretas. Em vez de eu ir por baixo aqui, ó, tem um negocinho aqui, ó. Você vem aqui por trás, que tem uma vidinha, um bagulho de carregar energia. A fraqueza desse bicho aqui é o poderzinho do camaleão que a gente pegou ainda agora. Puta, é um saco quando ele fica assim. Não consigo acertar ele. Ah, acertei. Aí, ó. Pô, achava muito legal quando criança que eu via a nave dele tá subindo, né? Tipo um avião. Aí quando você derrota ele, ó, o bagulho fica caindo, velho. Meio idiota, né? Mas, pô, quando criança eu achava interessante. Ganhamos o Tornado. Nossa, esse poderzinho é legal também. Deixa eu ver agora qual que é. O poder Tornado é forte quanto o Mamute de Fuego. Flame Mamute. Ah, um legal também, as fases mudam, ó. Se eu não tivesse derrotado o pinguim, essa fase seria cheia de lava aqui embaixo, eu não poderia passar aqui por baixo. Agora, como eu derrotei o pinguim, ficou tudo congelado aqui, ó. Aí eu consigo... Ó, tem um bagulho difícil pra caraca pra pegar, ó. Esse bagulho, aquele bagulho ali, ó. Aí. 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 O risco de você cair desse negócio aqui é muito grande, mas você cai e já era. Tem que voltar na fase de novo pra pegar. Pega a última peça que é o Buster do Mega Man. O Mega Man vai ter mais um estágio de carregamento do tiro dele, ó. Ele mostra, carrega um pouquinho, carrega amarelo e carrega um rosinha. Aí dá um tirão. Mas o bom agora é que cada habilidade nossa a gente consegue... carregar agora. Ó. Pegar a vidinha. Ó, o legal disso aqui, ó. Fico meio invulnerável. Posso passar pelos inimigos aqui, ó. Que eles não dão nada. Ai. Nossa. Toma cuidado se pega esse bagulho aqui, mata, senão que eu peguei de ladinho ali, ficou de boa. Nossa, isso que é legal, posso passar por meio dos inimigos? Eita, nem aí, velho.
Só tornadinho já. Uns poderes de cada. De cada boss pra matar fica até de boa até. Bem tranquilo. Agora, se você não pega, se você não sabe qual o poder de cada fraqueza de cada boss, nossa senhora, velho. É muito difícil de passar. Ó, da hora que a imagem do Mega Man muda também, né? De acordo com que você vai pegando as armaduras. Essa imagenzinha que fica de fundo. Mostrando o poder muda também. Vai dar esse aqui que é do choque. A fraqueza dele é o gelo. Esse ele é bem facinho de matar com a arma do gelo. O da hora aqui, olha só. A nave do. Da águia tava caindo, aonde que ela caiu? Só usa esse poderzinho agora, velho. Não precisa mais ficar batalhando com os inimigos. Puta, isso aqui é chato, hein? Deixa eu usar isso aqui. Ai, caraca. Olha lá. Não! Nossa, que mentira, velho. É chato, hein? Dá mais um nele, acho que ele morre. Morreu? Lá foi. Dá uma vidinha. Puta, deu poder, velho. Tá da vida. Aê, vida. Ai, não consigo descer, velho. Lá vai. Puta, de novo esse bagulho. Tá louco pra me fazer cair. Nossa, velho. Ufa, pelo menos deu pra chegar no boss. Olha lá, nem se mexe. Fica até meio chato o boss, velho. Vou deixar ele soltar um pouco pra mostrar os ataques dele. Ou nada. Olha lá. Aí, errei. Não dá nem graça, velho. Poderzinho dele, um choque elétrico. Aí o poder dele é bom contra o Tatu. A fase dele é chatinha também, velho. Armadilha de armadilho. Ah, tem um bagulho legal. Aqui, ó. Um morceguinho diferente. Esse aqui é do Mega Man 7, velho. Muito da hora. Ah, caceta. Caraca. Ai, morri!
Ah, é verdade, tem que esperar ele sair dali. Ali tem um sub-tanque ali atrás. Mas pra poder do fogo não tem como mudar, velho. Vai dar pra passar. Mas se não acabar antes, né? Só que eu não consigo mudar de poder quando eu tô com aquele bagulho lá. Beleza. Umas vidas aqui, encheu o sub-tanque. Se eu conseguir pegar. Aí foi. Embaixo também um outro, só cai atrás dele, tacar-lhe fogo. Até que essa vidinha tem várias vidas dessa e subtanques pra você pegar, mas estão bem escondidos também. É aqui nessa fase também que pega o famoso Hadouken. Você tem que ver essa área aqui, se eu não me engano, mais 5 vezes. Aí nascer. É 5 vezes ou 3? Não lembro. E daí quando você vem aqui, você encontra a cápsula. E daí tem um Dr. Light com a roupinha do Ryu. Aí ele te dá o Hadouken. Você faz o comando do Hadouken aqui no Mega Man. Ele sai o Hadouken e mata num hit só o boss. Acho que é só boss, eu acho que ele consegue matar. Não testei em mobs comum. A esquema dessa armadilha de choque, essa arma de choque para tirar a armadura desse filho da mãe aqui, ó. Quando ele tá girando, se tiver com a armadura, ele não toma dano. Agora, quando ele tá sem armadura, você não tá dando nele. Pegando o poderzinho dele. Ei, cara, cortei sem querer, foi mal. Ah, um poderzinho meio boss. Você lança uma bolinha que fica rodando. Esse boss é chato, mas a fase dele é bem legalzinha. Vou lá, como que é melhor. Essa máquina tem cheio de ataque, velho. Se não. Se você fica. Se não mata ela logo, ela fica te sugando, colocando um monte de ataque. Quando era criança eu morria muito nesse. Nessa maquinazinha aqui, ó. Vou mostrar. Ai! Quase que eu morro. Nossa, velho. Chatão essa máquina. Cara, é game over, velho. Cara, eu ia encerrar o vídeo, mas pô, só falta um. Vou terminar esse aqui, pô. Tempinho a mais só pro Wallace editar, não tem problema. Caramba, pera aí. Não vou mostrar mais os ataques não, velho. Vou derrotar logo aquela máquina lá. Não, não. Nossa, que sorte, velho.
cavalinho me salvou, mano. As vidinhas. Aqui, ó. Tô mudando, mas matou ela rápido. Uma vida. Ó, já morri, né? Ô, saco. Vou pegar isso aqui que tem uma navezinha. Nave não, submarino não também. Caraca, há um navio, uma lancha aqui em cima. Ai, caraca. Ai, caraca. Pera aí. Vou subir. Mais fácil. Esse aqui tem uma vida pra pegar. O negócio do Mega Man tem várias coisas escondidas. Vou matar esse Tentão Pé aqui, ó. É a vida ali, eu gosto. Ah, tem duas pequenininhas, mas... A vida... Putz, não consegui soltar o poder. Aí pegou. É o poder do. Ah, o poder do Tamanduá é esse aqui, ó. Nossa, uma bolinha gigante. O porvo. Um chatão. Não precisa acertar ele com poder. Esse furacãozinho dele é chato também, ele suga sua vida. Ah, pegou? Caraca, quando criança nunca zerei esse jogo, velho. Esse uns mísseis, esses mísseizinhos é legal. Uns torpedinhos, né? Tá Hormin, torpedo. Ele persegue o inimigo, é muito legal, velho. Passou. Agora eles chegam aí, depois que você derrota todos os bosses, o Zero vem e fala que conseguiu achar a Fortaleza do Sigma, que é o inimigo do jogo, o boss principal. Aí fica essas fases. Se eu não me engano, o Sigma tem 3 fases pra você passar. Uma até você ter, durante as fases você vai enfrentando todos os bosses do game de novamente, né? Até você chegar no Sigma. Bom, mas já deu, né? Gravei até demais. Bom, mas é isso aí. Mostrando o game aí, Mega Man X. Um clássico do Super Nintendo, muito legal de se jogar. Você que não jogou ainda, tem a oportunidade de jogar ele, tanto no emulador, quanto em pacotes, né? Tem na Steam, tem no Play 4, no Xbox aí. Até pra Nintendo Switch tem, é uma ótima coletânea aí. Você consegue jogar desde o Mega Man X... Esse primeiro que eu tô jogando, até o Mega Man X8, que até atual tem, mas é muito legal mesmo, vale a pena cada centavo desses pacotes aí pra jogar esse jogo muito maravilhoso, velho. Mas enfim, não se esquece, se gostou, dá aquele like, se inscreve aí no canal,
E dá uma procurada aí no nosso podcast, que a gente tá com uma ideia legal lá sobre games e cultura pop. E é isso, eu fico por aí. Sou Vitor Moreira aí, valeu galera. Falou!